o primeiro round de Montarias em Touros, em nome do Sindicato Rural, em nome da CIA, Pedro Henrique. Aqui quem vos fala é o comentarista de rodeios Pesadão. Uma honra pelo primeiro ano estar pisando nesse solo sagrado, nessa arena de rodeios. E já tenho a honra de apresentar para vocês, para narrar e para emocionar o esporte mais radical do planeta. No Play Musical, em comando é o DJ Piva. A assessoria fica por conta do Paçoca. Narrando quem? A voz de Barretos, um fenômeno Cuiabano Lima. Chegou a hora, Uruaçu, Goiás, Brasil. Prepara o capacete que lá vem pedrada. Atenção, Piva, voz não tá chegando no ponto, modulando, tá mudo aqui. Em nome da Prefeitura Municipal, Sindicato Rural. Segura! Vai com o ponto. Nada. Minha voz não. Show! Chegou a hora de contar a história mais uma vez. Esse nobre sindicato rural, numa parceria com a Prefeitura Municipal. Sonorização de Márcio Henrique. Sindicato Rural, Prefeitura Municipal apresentam a abertura oficial do rodeio. É chegada a hora, prepara! Cuiabano Lima, a voz do Brasil. Cuiabano Lima, a voz do Brasil. Serviço de utilidade pública. Atenção, atenção, quem encontrou um celular, por gentileza, deixar aqui na carreta de som, em nome da Ana Carla, um celular da marca Samsung, por gentileza, quem encontrou ou encontrar um celular da marca Samsung, deixar conosco aqui na carreta de som. Cuiabano Lima. Estamos em nome do presidente Gilbran,
Sindicato Rural de Uruaçu, em nome de todos os produtores rurais. Com a parceria efetiva da Prefeitura Municipal, em nome do excelentíssimo prefeito Valmir Pedro, todo o secretariado municipal, Câmara de Vereadores, numa parceria incrível com esse grande sindicato rural. Expo Agro 2023, Uruaçu, Goiás, Brasil. Goiás, Brasil. Quem gosta de rodeio, solta o peito e dá um gritão aí! Gritão aí! Pronto, com as graças de Deus e Nossa Senhora de Aparecida. Cavaleiros de Santana, a história desse sindicato, desse município abençoado por Deus, chamado Uruaçu, no estadão goiano. Estamos aqui mais uma vez, ao lado também da companhia de rodeio Pedro Henrique, para nós darmos um espetáculo e começar a alegria do povo, a nossa festa do interior, a querida Uruaçu, Goiás, recebendo o nosso rodeio nessa noite, numa realização de Sindicato Rural e Prefeitura Municipal, com Deus na frente, no painel de LED, potência total da sonorização do Márcio Henrique. Chegou a hora. Cuiabano Lima, a coragem, a superação, a inovação, a consolidação que o Brasil adotou dentro e fora das arenas. Cuiabano Lima, the voice of Brazil, a voz do Brasil. Cuiabano Lima. Cuiabano Lima. Imunizante contra o medo. Com cautela, retoma o ritmo, repavimenta o caminho, reposiciona o leme e nunca estranho a colheita, porque conheço o plantio. Os barões infernais do medo nunca vão me parar. Eu quero que você se inspire nisso, porque aqui o vírus que contagia é o amor. Eu sou Cuiabano Lima, a voz de Barretos nos maiores eventos do Brasil. Cuiabano Lima, Cuiabano Lima, a voz do Brasil, a voz do Brasil. Alô, meu povo de Uruaçu, como é que tá aí? Sejam bem-vindos, Uruaçu, Goiás, Brasil! Estamos chegando ao lado dessa galera massa, galera linda. Quem gosta de rodeio, solta o peito e dá um gritão aí! Estamos chegando!
Em nome da Prefeitura Municipal, Sindicato Rural, Uruaçu, no ano de 2023. Simbora! Show! Em nome dessa galera massa, meu lado esquerdo, como é que tá aí? Tudo bem? A galera da minha frente, sejam bem-vindos, tudo bem aí? Na minha direita, bem-vindos, boa noite a vocês, sejam bem-vindos! Bem-vindos! Cumprimentando os camarotes, boa noite a galera dos camarotes, sejam bem-vindos à primeira noite de rodeio, chegou a hora! Estamos aqui nessa arena de rodeio, já quero convidar o Rafael Leite. RL Produções na pista, por favor, na assessoria do Paçoca. O lado esquerdo levanta a mão, bate palma e faz barulho. Barulho! Aí na frente levanta a mão, bate palma e faz barulho. E ao lado direito, como é que tá aí? Levanta a mão, bate palma e faz barulho. Vamos chegar com fé em Deus e Nossa Senhora para a primeira noite de rodeio aqui em Uruaçu. Estivemos aqui já na terça-feira fazendo uma grande festa com Mato Grosso e Matias, e para mim é um motivo de muito orgulho poder voltar aqui em Uruaçu, Goiás. O ano passado estive aqui apenas uma noite, e poder estar aqui todos os dias, todas as noites, para mim é um motivo de muito orgulho, que todo mundo aqui sabe que eu já me sinto de casa. Aqui nós viemos há muitos anos, temos a honra de poder conhecer, fazer amigos, encontrar pessoas, ser feliz, uma cidade próspera, uma cidade que cresce, uma cidade acolhedora, uma cidade hospitaleira. Isso é Uruaçu, terra de gente boa, de gente simples, terra de produtor rural, do homem, da mulher do campo, terra da indústria, do comércio. Para falar de Uruaçu, licença eu peço. Em nome de todas as pessoas que fazem parte desse espetáculo, que nós viemos num formato totalmente diferente esse ano, importante, que é a grande parceria do Sindicato Rural, que nos acolhe, que é o grande anfitrião, e com a Prefeitura Municipal, com a administração desse grande prefeito, Valmir Pedro. Parabéns, Gilbran, parabéns, Valmir, por vocês serem dois homens que resolveram sentar e, pensando no povo, e pensando na festa, e pensando na população, realizar a Expo Agro no ano de 2023. Isso é sabedoria, isso é sinal de respeito a vocês, público de Uruaçu, que torcem para ter uma festa que é a festa mais tradicional da cidade, uma festa inesquecível, uma festa para ficar marcada em nossos corações. Nós somos o esteio de tudo isso, e vocês são os grandes protagonistas, merecedores de um espetáculo como esse. Sejam bem-vindos, em nome desse que vos fala, Cuiabano Lima, e em nome de Deus, eu desejo o melhor para todos nós e para todos vocês. Todo mundo, para começar, levanta a mão para os céus de Deus. Só quem tem fé em Deus. Para. Só quem tem fé em Deus. Levanta a mão para Deus, agradece. Você está feliz? Bate palma e dá um gritão aí. Convido na pista de rodeio. Comissão organizadora, diretoria do Sindicato Rural. Como protocolo de qualquer grande evento, nós começamos a convidar os anfitriões, que é o Sindicato Rural, o Parque de Exposições. Em nome do Sindicato Rural, eu quero convidar ele, presidente desse nobre Sindicato Rural. Convido ele, em nome de toda a diretoria Sindicato Rural de Uruaçu, convido o presidente Gilbran Campos Alves na pista. O nosso anfitrião. Fran, seja bem-vindo, parabéns, meu irmão. Tamo junto, humildade, personalidade, talento, coragem, parceria. Sindicato Rural, toda a diretoria. Convido o vice-presidente, senhor Moacir Júnior.
Convido o doutor Rodrigo Fernandes, se estiver presente. Convido Beto Ribeiro, Thiago Garcia, Adelcio Azevedo, Juliano César, Edson Sintra, Celino Campos, Machadinho, Cristóvão Júnior, Túlio Garcia, Doutor Pedrinho, Célio Moreira, Edmilson Santana, Alane Passos, Doutor Bonfinho, meu amigo Doutor Alarico Júnior, Horácio Júnior, tá lá em Goiânia, mas mandou um abraço a todos vocês, meu querido Helder Moreira, Doutor Juarez Lourindo, Marcos Pericoli, Ângela Montinho, Doutor Diego Costa, Camila Donegá, senhor José Lustosa. É a diretoria Sindicato Rural. Convido aqui, representando as autoridades também, nosso policiamento, Major Barcelos, na pista, por favor. Major, representando a nossa Polícia Militar do Estado de Goiás. Obrigado, Major Barcelos, pela presença. Já convido Santiago Leilões, representante dos leilões de toda a região. Seja bem-vindo. Convido o vice-presidente do Sindicato Rural de Mara Rosa nos visitando. Doutor Murilo, seja bem-vindo. A grande festa de Mara Rosa de 30 de agosto a 2 de setembro. Obrigado, Murilo. Seja bem-vindo, meu amigo. Tamo junto. Convido. Secretários da Administração Municipal e o prefeito Valmir Pedro. Convido ele, secretário da Cultura, advogado, representando todos os secretários. Ele que foi escolhido por toda esse secretariado para ser o porta-voz dessa grande articulação, dessa parceria incrível do Sindicato Rural e Prefeitura Municipal. Convido meu amigo, secretário da Cultura, advogado, doutor Moacir Galdino. Grande Galdino, seja bem-vindo. Convido delegado da Polícia Civil, doutor Sandro. Convido o comandante da Polícia Militar, tenente coronel Rasmussen. Convido o capitão Lira Mahir Ferreira. Convido, representando o Corpo de Bombeiro, o capitão Miriam Lopes dos Reis Araújo. Por favor. Convido o presidente da Associação Comercial e Industrial de Uruaçu, Cristiano. Convido, representando a Senar FAEG, Elias Neto. Convido amigo e parceiro de todos, Genilson Rocha. Representando as empresas do agronegócio de Uruaçu, Leandro Canassa, Neto Canassa, da empresa Sementes Canassa, por favor. Sejam bem-vindos todos, muito obrigado pela presença. Tudo bem? Sejam bem-vindos. Em nome desse Sindicato Rural, já presente em Nazareno, um sindicato forte, que há muitos anos faz um trabalho especial, incrível, valorizando o rodeio, a cultura, as tradições. Cavaleiros de Santana, é uma história linda, Larico. Esse é o nosso nobre Sindicato Rural. Convido agora toda a vereança, vereadores desse município. Câmara Municipal, convido presidente do Legislativo Municipal da Câmara, meu querido amigo Fábio Rocha Vasconcelos. Convido vice-presidente da Câmara, Michel Mindlin Rodrigues. Convido senhora Célia Coimbra, Bruno Caetano. Convido Domingas Gouveia de Carvalho, vereador Edmar Elias Vieira, Edivaldo Olímpio França Reis, Eloy dos Santos Oliveira, Francisco Carlos de Carvalho, o grande Chiquinho.
Convido o vereador Jonathan William Fernandes Souto, Julisson de Souza Lopes, o Gordim, Maria da Badia Martins, a Bia, Paulo Sérgio Pereira da Silva. Convido o vereador Ronival da Silva, Rony Pietro. Uruaçu, terra boa, querida e abençoada. Hoje é dia de tomar uma, hein, turma? Aô, Fabinho, velho de guerra. Câmara Municipal, obrigado a todos os vereadores aqui presentes, ao lado do Sindicato Rural, todos unidos por um ideal. Chegou a hora de convidar esse grande parceiro, esse grande irmão, que faz uma administração maravilhosa nesse município chamado Uruaçu. Um homem do povo, um homem popular, um homem do trabalho, da humildade, da força, da perseverança, do foco, da fé. Um homem de Deus, que ao lado do Sindicato Rural uniu forças para poder ajudar essa pecuária esse ano, essa grande exposição agropecuária de Uruaçu. Desde já, Gilbran, em nome de toda a sua diretoria, eu quero te parabenizar. Cadê o Gilbran? Está aqui. Parabenizar pelo esforço. Segura para mim um pouquinho. Está muito alto o som e eu não estou me ouvindo. A música, perdão. Gilbran, quero te parabenizar pela tua história, pela tua resiliência, pela tua humildade. Em nome de toda a diretoria, que eu sou amigo de cada membro, de cada diretor desse sindicato. Sou amigo de vários vereadores que aqui estão. Então, eu estou muito feliz que eu venho de fora, de Barretos, e chegar aqui e ver essa pecuária desse tamanho hoje, no esforço, na dificuldade que vocês tiveram para poder agregar os valores. Eu sei, entendo que as diferenças até existem, mas aqui vocês reuniram pelo povo, a favor das pessoas, do agronegócio, deixando o sindicato cada vez mais forte, um sindicato unido, um sindicato que trabalha em pró dos produtores rurais de Uruaçu. Então, Gilbran, na sua pessoa, eu quero cumprimentar e retiro meu chapéu e muito respeito a esse nobre sindicato rural e toda a sua diretoria. Uma salva de palmas aí, por favor, pode aplaudir, o Sindicato Rural de Uruaçu. E quero aqui parabenizar a Câmara Municipal, a todos os vereadores, em nome dessa Casa de Leis, tão importante para o município. Fica meu respeito em nome de todos os vereadores, em nome do povo, porque vocês representam o povo uruaçuense. Eu quero uma salva de palmas aos vereadores da nossa Câmara Municipal. E chegou a hora de eu convidar ele, esse grande amigo, esse grande parceiro. O homem de Deus, o homem das pessoas, o homem que foi eleito prefeito e sentou na mesa junto com o sindicato e falou: vamos fazer, vamos realizar, o povo merece. Convido excelentíssimo prefeito municipal de Uruaçu, no estado de Goiás, ao lado da primeira dama Ana Lígia, convido ele, o homem do povo, vem Valmir Pedro! Alô, LR. Valmir Pedro, quero te parabenizar. Obrigado. E esse caboclo aqui? Ontem ele estava dando trabalho lá para nós? Hã? É, garoto. Chega para cá, prefeito municipal. Valmir Pedro, na pista de rodeio. A Lígia, se estiver por aí, Ana Lígia, por favor, na arena também. Obrigado, Valmir Pedro, prefeito municipal. E já agradecendo a presença aqui, que é membro do Sindicato Rural, o nosso vice-prefeito Juarez. Obrigado, Juarez Laurindo. Seja bem-vindo, já está conosco aqui. Obrigado! Prefeitura Municipal, Câmara Municipal, Legislativo Municipal, Sindicato Rural. Eu tenho o prazer de convidar, numa organização, realização e construção dessa parte da arena, arquibancada, camarotes,
Companhia de Rodeio Pedro Henrique. Obrigado, parabéns, tamo junto. Convido ela eleita segunda princesa desse grande rodeio, dessa grande festa. Eu tenho a honra de convidar Juliane Martins na pista para receber os aplausos e o carinho do público, por favor. Chega, linda princesa do rodeio. Uma salva de palmas, uma salva de palmas a ela. Obrigado, grande princesa, na pista de rodeio. Eu tenho o prazer de convidar a primeira princesa da nossa Expo Agro de Uruaçu. Convido a linda garota, Stephanie Ávila, por favor. A linda morena que vem, Stephanie. Uma salva de palmas, vamos aplaudir, gente. Vamos aplaudir essas meninas, representando muito bem a Expo Agro de Uruaçu 2023. 23. Chegou a hora de convidar ela eleita rainha absoluta dessa grande festa de rodeio da Expo Agro 2023 aqui em Uruaçu. Agora os camarotes estão lotados, bombando. Obrigado pela presença de todos vocês. Convido ela, a rainha do rodeio. Vem, vem, vem e brilha, Jennifer Maria. A rainha da pecuária, vem Jennifer, pode aplaudir, uma salva de palmas. Eu convido a madrinha do rodeio, convido, vestindo o PH, a Miss Uruaçu Goiás, opa, a Miss Uruaçu Goiás, a madrinha da companhia de rodeio Pedro Henrique, Frank Slane na pista, por favor, pode aplaudir aí, aplaudir aí. Uma salva de palmas, uma salva de palmas a ela. Bonito, hein? I'm going under in this time, I feel there's no one to turn to. Convido ele, ele responsável pela estrutura, grande empresário de rodeio. Convido ele, companhia de rodeio, um dos maiores do norte goiano, vem Pedro Henrique. Aô, brabo. Chega braba. Meu companheiro, de vez em quando das madrugadas. Meu amigo Pedro Henrique, tamo junto! Cadê o Carneirinho? Vem Rafael Carneiro, vem bebê, vem que eu cuido de você! Chega ele que já é patrimônio de Uruaçu, Rafael Carneiro! Rafael Carneiro! Aqui então, eu tô muito feliz de poder vir aqui. Prefeitura Municipal, Câmara Municipal e Sindicato Rural juntos na mesma arena em prol das pessoas, em prol dessa festa. Eu costumo dizer, Valmir ou Gilbran, ou Alarico, oi, eu costumo dizer sempre que tem hora que a gente chega num patamar da vida que a gente não precisa provar mais nada para ninguém, né? Porque nós já temos um Deus do impossível que rege a nossa vida. Nós temos a nossa família, que é o nosso esteio, é o nosso maior patrimônio, nossos filhos, a nossa riqueza. Nós temos um Deus maravilhoso que rege tudo, Senhor de todas as coisas. Então, diante de tudo isso, o que fica para nós é o exemplo da gente poder realmente reverenciar a vida e tratar e receber as pessoas com um olhar muito mais cristão, né? Muito mais cristão do que qualquer outra coisa.
E eu tenho convicção que todos aqui têm esse mesmo pensamento. De um melhor para a cidade, de um melhor para o sindicato. E unir forças é muito bom. Unir forças é muito bom, são os dois maiores patrimônios. Nós temos aí a cavalgada, né, os Cavaleiros de Santana. Nós temos a temporada de férias que o Valmir sempre trouxe. Esse ano fez o Arraiar, mas não fez a temporada para poder estar junto com o sindicato. Eu acho que isso é importante, porque a hora que a gente começa a perceber, a gente se dá por si, na nossa reflexão, a festa e o povo é maior do que tudo isso. O produtor rural que tanto sofre, planta, colhe, trabalha de noite, noite e dia, luta para ter dignidade, para dar emprego, gerar renda. Todo dia apanha produtor rural, é ele que produz alimento no mundo. E tem um monte de gente que não é séria, que fala mal de produtor rural. Essa conta não fecha. Eu não admito que chame o produtor rural de fascista. Eu não admito que desrespeitem a família, porque Uruaçu é uma cidade que tem as pessoas que são cristãs, é uma cidade conservadora. E nós temos que defender o nosso patrimônio maior, que é a nossa família e que é o nosso trabalho. E essa festa vem para celebrar o trabalho, a dedicação, a luta, o trabalho do prefeito Valmir Pedro, que tanto faz por esse município, que não mede esforços para poder colaborar e fazer a sua parte como gestor público, como administrador e como cristão. E o Sindicato Rural fazendo a parte dele, como representante maior de todos os produtores rurais da região. Por isso que eu tenho que tirar meu chapéu para todos vocês. E eu quero de vocês, povo de Uruaçu, uma salva de palmas a todos eles aqui. Sejam bem-vindos. Merecem todo o nosso respeito. E agora, para convidar os profissionais de rodeio, convido o comentarista com vocês para trazer o staff, todos do rodeio, competidores que irão se apresentar nessa noite. Vem ele, o comentarista pesadão. Muito boa noite, Cuiabá, Lima, boa noite, público presente, boa noite, comissão organizadora. Sejam todos bem-vindos ao nosso primeiro round de Montarias em Touros. Em nome do Sindicato Rural, em nome de todos os nossos apoiadores, em nome da Cia Pedro Henrique, agradecemos a presença de cada um de vocês. A Cia Pedro Henrique trouxe o que há de melhor no cenário nacional. Os melhores cowboys da atualidade estão na cidade de Uruaçu. Na noite de hoje, teremos 20 apresentações. Os cowboys foram selecionados a dedos e as melhores boiadas do estado de Goiás está aqui na cidade de Uruaçu. Meu nome é Esquival Júnior. Sou comentarista de rodeio, mais conhecido como Pesadão. Sou goiano da cidade de Itapirapuã e é uma honra pelo primeiro ano estar pisando nesse solo sagrado. Sejam todos bem-vindos. A partir de agora, vamos recepcionar na arena o time de profissionais contratados. No rodeio, existem regras e normas que devem ser cumpridas à risca. E para isso, dois caras foram contratados e vêm para fazer este julgamento. Vamos convidando ele, que é o responsável por fiscalizar e acelerar o andamento do nosso rodeio de Séries Goiás, o nosso juiz de brete, Vitor Hugo. A montaria em touros é avaliado de 0 a 100 pontos, sendo atribuído 50% ao desempenho do animal e 50% ao desempenho do competidor. E esse cara é o responsável por fazer esse julgamento. Convido de Jaraguá, Goiás, em nome de Bull Rider Jeans, Frederico Araújo. Convidando esses caras que investem pesados, muitos milhões de reais são investidos. Eles que são os verdadeiros zeladores e os bons tratos dos nossos animais. Convidando os nossos tropeiros contratados de Vianópolis, Goiás, com editores Moacir Beto. Convidando companhia de touros Barão Bus, Vianópolis, Goiás, Gustavo Barão. Convidando esses meninos que nos Estados Unidos carregam o nome de Bull Fighters. Aqui no Brasil, são chamados de salva-vidas ou anjos da arena. Convidando o nosso quadro de salva-vidas, João Pedro, João Gabriel, Gilberto e Tio Pança na pista. A partir de agora, recepcionando na arena os nossos gladiadores da era moderna, os nossos cowboys de Montarias em Touros. Vamos convidando de Uruaçu, Goiás, Rafael dos Reis. Também da cidade de Uruaçu, ele é Guilherme de Paula. Da cidade de Jaraguá, Goiás, recebam Diego Silva.
São Luís do Norte, ele é Gustavo Fernandes. Uberlândia, Goiás, manda Pedro Kaique. Também da cidade de Uberlândia, ele é Elcio Maia. Da cidade de Uruaçu, recebam Alan Carlos Ribeiro. Representante da cidade de Niquelândia, Marcelo Ponciano. De Cariri, no estado de Tocantins, manda Henrique do Carmo. Bela Vista de Goiás, manda Eric Gabriel, conhecido Testa. Da cidade de Caldazinha, Marcos Vinícius Souza. Representante de Anápolis, Goiás, Leonardo Marinho. Campo Norte, Goiás, ele é Carlos Daniel Oliveira. Também da cidade de Campo Norte, recebam Gustavo G. Rocha. Mais um representante de Campo Norte, Matheus Vinícius Geia. Barro Alto, Goiás, manda o representante Jefferson Pereira. Também da cidade de Barro Alto, ele é Márcio Gonzaga. De Uruaçu, Goiás, recebam João Marcos Negreiro. A partir de agora, vamos para os nossos destaques da noite. Dois caras foram selecionados para estar em nossa posição de destaque na noite de hoje, não porque são melhores e não porque são piores que os demais competidores, mas devido aos seus currículos, merece estar em posição de destaque na nossa noite de hoje. O nosso primeiro destaque que eu quero convidar é um dos cowboys mais experientes da atualidade. É goiano da cidade de Campo Norte. Esse cara é bicampeão de São Luís do Norte, bicampeão de Campo Norte, campeão de Uruaçu, campeão de Mara Rosa, campeão de Formoso, campeão de Palmeirópolis, Tocantins. Em posição de destaque de Campo Norte, ele é Adalberto Benedito. O nosso segundo destaque que eu quero convidar é representante daqui de vocês da cidade de Uruaçu. Esse cara é bicampeão de Nova Iguaçu. Esse cara é campeão de Araras, campeão de Trombas. Na semana retrasada, ele se consagrou o grande campeão da cidade de Novo Gama. Em posição de destaque de Uruaçu, ele é Bruno Batista. Senhoras e senhores, em nome da Prefeitura Municipal, em nome do nosso Sindicato Rural, eu tenho a honra e o prazer de apresentar a vocês os profissionais da CIA, Pedro Henrique! Profissionais devidamente apresentados, eu volto com a palavra, Cuiabano Lima. Obrigado, obrigado, pesadão, obrigado a vocês. Parabéns, Pedro Henrique, por estar fazendo um rodeio de alto nível. Valeu, meu irmão, trazendo uma estrutura sensacional. Bom, chegou a hora da gente agradecer a Deus por tudo e por todos. Diminui a luz para mim, por favor. Você que está aí na arquibancada, você que veio hoje colaborar, trouxe um quilo de alimento para ajudar as pessoas. Você que é cristão, chegou a hora da gente agradecer a Deus. Obrigado, meu Pai, pelo dom da vida. Obrigado, meu Pai, pelas pessoas que aqui estão. Obrigado, meu Pai, por nos dar honra e toda a glória de sempre honrar o Teu nome e reunir as pessoas numa cidade tão importante no norte goiano chamado Uruaçu. Uma cidade acolhedora, uma cidade que me dá muito prazer de poder estar aqui. Um município abençoado, de terras férteis, de pessoas que têm um coração, que têm vontade, que têm força, que têm foco, que têm fé, que também clama pela sua bênção e pela sua proteção. O nada com Deus é tudo e o tudo sem Deus é nada, já dizia o poeta, e a gente está aqui reunido para agradecer. Apenas agradecer.
Obrigado, meu Pai, pelo dom de poder falar, de comunicar, de levar a esperança, de levar um pouco de alegria a essas pessoas. Obrigado, meu Deus, por abençoar esse sindicato rural. Obrigado, meu Deus, por abençoar a mente desses políticos, desses gestores públicos. Obrigado, meu Deus, por abençoar Gilbran, Valmir Pedro, Câmara Municipal, sindicato, homens e mulheres, autoridades. Obrigado, meu Deus, por abençoar esse povo, por acolher esse povo. No calor da fé de cada um, o Senhor estende a mão na horas da dificuldade, na horas das dificuldades, nas horas mais difíceis. Sempre tem o nosso Senhor Jesus para poder te acolher. Porque dentro daquilo que a gente acredita, da nossa fé, do nosso consolo, no momento difícil, de dificuldade, onde nós recebemos críticas, onde muitas pessoas apontam o dedo, onde você às vezes se dá de frente com a adversidade, com as diferenças, ama teu próximo como a ti mesmo, aceita a pessoa como ela é, não da maneira que você gostaria que ela fosse. Ninguém é perfeito nessa terra, Tenha resiliência, tenha humildade, tenha coerência, tenha paciência. Tudo Deus vai te dar no momento e no tempo dele. Depende de você. Você faz as suas escolhas e as suas escolhas fazem você. Ninguém vai te dar nada de graça. Não existe. Acredita no teu sonho. Vá atrás da tua luta. A tua luta é junto com o teu Deus do impossível, e o teu Deus é muito maior do que qualquer problema que você possa ter na vida. Ninguém vai te ajudar, a não ser que você se ajude primeiro. Faça o que tem que ser feito. Ame a tua família. Joga o joelho no chão. Faça a sua oração. Não vai chegar nada de mão beijada. Muito menos a picanha, ok? O que vai chegar é a prosperidade e a bênção daquilo que você acredita, de como você se coloca, de como você se apresenta para Deus, e o tamanho da sua vitória vai depender do tamanho da sua fé. Quem crê nisso, levanta a mão, por favor. Quem crê em Jesus, levanta a mão e dá um grito aí. Fala comigo, Piva. Levanta a mão e dá um gritão aí. Por quê? Na vida, tudo é assim. Muita gente nos critica desde a hora que a gente nasce. Mas a palavra de Deus diz que todos nós nascemos para prosperar, nascemos para crescer, para evoluir na fé, na luta, no trabalho, na persistência, na humildade. Porque eu, assim como vocês, todos nós nascemos para tá certo! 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 Você nasceu pra dar certo. Você nasceu pra vencer. Você nasceu pra vencer. Os olhos do coração eu vejo perspectiva em você. Cristo é caminho e não dor. E no momento mais difícil da sua vida, no momento que mais você estiver padecendo, Deus vai te trazer o alívio necessário para você. És o meu alívio, tudo que eu preciso vem aqui comigo para eu continuar. Que me impulsiona todos os dias para eu não parar. E não para não. Tu és o motivo. A cabeça não pode parar, continua, vai em frente, diante os obstáculos caminha. Outro dia, a tua alma chega. A força e o ânimo que eu necessito pra prosseguir. Se eu não desistir, o motivo é porque eu quero com os braços erguidos para os céus de Deus, todo mundo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis jamais cair em tentações, e livrai-nos de todo mal. Amém. Amém. Amém.
Amar a Deus vale a pena. Estar aqui nessa arena vale a pena. Torcer e orar para esses meninos voltarem para casa com a mesma saúde que aqui chegaram vale a pena. Que Deus abençoe o trabalho de cada um de vocês. O rodeio vale a pena. O Sindicato Rural tem uma história inesquecível, inibalável, inigualável, que vale a pena, vale a pena. O povo de Uruaçu vale a pena. Estar aqui na arena vendo prefeito municipal, vereadores, secretários, Sindicato Rural, isso vale a pena, porque isso é para vocês. Isso é para vocês. Vocês merecem uma festa como essa. Só não vale a pena desistir. Só não vale a pena ter inimigos. Só não vale a pena baixar a cabeça. Só não vale a pena você não acreditar no teu sonho. Vá em busca, não desista, vá em frente. Porque a riqueza do homem não está naquilo que ele tem, está naquilo que ele é como caráter e aquilo que ele tem dentro do seu coração e da sua alma. Ninguém vai levar nada dessa vida, No final da vida vai todo mundo para dentro da mesma caixa, E não adianta você reclamar. Você tem que agradecer, você tem que orar, você tem que buscar, você tem que defender, você tem que se posicionar, como cristão, respeitando a todos. Amar a Deus vale a pena. Estar em Uruaçu vale a pena. Estar nesse rodeio maravilhoso vale muito a pena. E quem acredita que a vida vale a pena, quem acredita é Deus, pátria, família, liberdade, o rodeio, Uruaçu. Quem ama a Deus, levanta a mão para o céu, bate palma e dá um gritão aí. Obrigado a todos, que tem fé, a todos vocês que têm muita fé. Vamos lá, ô Paçoca. Eu quero que agora um segurando na mão do outro, da mesma forma que segura na mão de Deus em todos os dias de suas vidas. E eu quero que vocês, público de Uruaçu, carinhosamente, prazerosamente, receba o cordial Boa Noite das Estrelas! Convidar aqui, recebendo a Câmara Municipal, vereador Gordinho. Cadê o Gordinho? Vem cá. Rapaz, não sei porque é que nego pôs medo. Não é gordo. Você tá igual eu depois de uma pandemia braba dessa. Mas tá igualinho. Gordinho, obrigado, viu? Em nome dos vereadores da Câmara Municipal, tá aqui o Fábio, presidente da Câmara. Boa noite a você. Boa noite a todos. Primeiramente, agradecer a Deus por essa oportunidade. Cumprimentar toda a comissão organizadora, Gilbran, presidente. Cumprimentar todos os companheiros meus, vereadores que estão aqui e os que não estão. Gente, é um prazer poder fazer parte de um pouquinho dessa festa. Câmara Municipal, Prefeitura, junto com o nosso prefeito Valmir Pedro, presidente do sindicato. Então, assim, de nada adiantar essa festa aqui se não tivesse vocês aqui, essa festa. O prefeito Valmir Pedro escolheu um show muito bom, que é o Mato Grosso e Matias, para vocês, o aniversário da cidade. E de nada adiantaria essa parceria da Câmara Municipal, do Sindicato Rural, Executivo, Prefeitura, junto com o prefeito, se vocês não estivessem aqui. Oi. Quem entende microfone sou eu. Não precisa entender, não. Só chegar pra cá. Tá vendo aqui, ó? Essa cabecinha. Só não pôr a mão aqui e segura aqui em cima que dá certo. Tô aprendendo, gente. Vai dar certo. De nada adiantaria essa festa se não tivesse vocês aqui na arquibancada. Parceria de Sindicato Rural, Câmara Municipal, Executivo, Prefeitura Municipal, nosso prefeito, que escolheu o show a dedo pra vocês, Mato Grosso e Matias, show do renome nacional. Então,
eu deixo aqui o abraço da Câmara Municipal, todos os vereadores que aprovaram o projeto para o sindicato, a parceria do Executivo, e eu peço uma salva de palmas para todos vocês e que Deus abençoe a todos. Obrigado, Gordinho. Eu quero... Vem cá, Fabinho, presidente da Câmara. Vem cá, Fábio. Presidente da Câmara Municipal. Boa noite a você, Fábio. Obrigado por ter vindo. Segura aqui e dá um boa noite para o seu povo. Em nome de todos os vereadores, na qual você representa, é presidente dessa Casa de Leis. Boa noite a você. Boa noite, Uruaçu. Festa linda, né? Eu queria aqui agradecer todos os vereadores que aprovaram esse projeto que o prefeito mandou para lá, para poder estar fazendo essa festa maravilhosa aí para todo o povo de Uruaçu. Agradecer ao prefeito, ao meu amigo Gilbran, presidente do sindicato, Moacir Júnior, vice-presidente, e toda a diretoria. Parabéns, estão de parabéns pela festa, festa linda, maravilhosa. E parabéns para você também, Cuiabano, o melhor locutor do Brasil, que deixa todas as festas grandes para estar aqui com a gente todo ano. Parabéns para você e obrigado. Rapaz, festa grande essa aqui, uma salva de palmas ao Fabinho. Cadê? Música, traz um fundo para mim. E agora eu quero convidar ele, meu presidente do Sindicato Rural, que eu tanto estimo. Vem cá, Gilbran. Amigo de todas as horas, parceiro, acolhedor, agregador, produtor rural, simples, pai de família, da roça. Não tem vergonha de ser um homem sertanejo. E que tem caráter, tem hombridade, tem talento, tem responsabilidade, tem ética, tem respeito e tem Deus no coração. Parabéns por essa festa linda e boa noite a você. Boa noite a todos. Primeiramente eu quero agradecer a Deus, agradecer a parceria da Prefeitura Municipal e Câmara Municipal, e agradecer às autoridades presentes e aos companheiros meu do Sindicato Rural. Boa noite a todos e boa festa. E vamos arrochar que o show está quase começando. Aí não rodei a toco, não. Convido aqui para encerrar as falas ele, prefeito municipal de Uruaçu, nosso querido parceiro, amigo, amigo do povo, cristão, grande prefeito, família maravilhosa, administração, aprovação e dedicação pelo seu trabalho. Obrigado por ajudar, estar ao lado do Sindicato Rural esse ano, que a sua ajuda foi preciosa para a gente fazer uma festa linda para o povo de Uruaçu. Boa noite, prefeito Valmir Pedro. Boa noite, Cuiabano Lima. Boa noite a todo o povo de Uruaçu e da região aqui presente. É uma alegria, uma satisfação poder contribuir mais uma vez com a realização da Exposição Agropecuária de Uruaçu. Quem me conhece sabe que sempre eu procurei parceria com as instituições que querem o bem da nossa querida Uruaçu. E aqui cumprimentar e agradecer todos os vereadores, na pessoa do presidente Fábio Vasconcelos, que apoiou o projeto de lei que o Executivo enviou para o Poder Legislativo, firmando essa parceria. Cumprimentar a nossa equipe de governo, na pessoa do Dr. Moacir Galdino, secretário municipal de Cultura e Turismo, que trabalhou todos esses dias para a realização dessa festa junto com o Sindicato Rural. Aqui cumprimentar o vice-prefeito, Dr. Juarez, esse grande parceiro, amigo, que muito tem nos ajudado a pensar e a trabalhar pela cidade de Uruaçu. Cumprimentar os diretores do Sindicato Rural, na pessoa do Adelso. O Adelso é uma grata surpresa, foi um amigo que fiz durante todos esses dias, costurando e trabalhando essa parceria. Um cabra que representa de forma bem republicana o Sindicato Rural. Vocês escolheram um excelente porta-voz, um cara do coração grande que facilitou muito o trabalho, o diálogo, que buscou firmar a parceria, a preparação dos documentos para que pudéssemos firmar esse convênio. Parabéns a você, Adelso, a Ângela e toda a diretoria do Sindicato Rural. Você, Gilbran, um grande parceiro, um amigo,
que buscou essa parceria, esse diálogo com o Poder Executivo Municipal. E o resultado está aqui: arena lotada, o povo feliz, o povo contente. Agradecer aqui a Polícia Militar, a Polícia Civil, que proporciona a todos nós uma festa com segurança. Portanto, Cuiabano Lima, nós sabemos que uma cidade é construída por várias mãos com muito trabalho, com muita determinação, consegue promover a qualidade de vida para todos que habitam nessa cidade. A história da pecuária de Iruaçu também foi construída por várias mãos, por vários presidentes. E aqui parabenizar o Gilbran e parabenizar todos os ex-presidentes na pessoa do ex-presidente Osíris Ribeiro. Um abraço a todos. Tá aí, simbora então. Eu já convido os competidores saindo da arena, por favor. Quero convidar todas as autoridades, sindicato rural, prefeitura, vereadores aqui para frente, por favor. Vem cá, Fábio, você quer fazer alguma coisa aqui? Tem alguma situação aqui? Vem cá, Fabinho. Vai vir a grande queima de fogos. Por favor, Fábio. Eu queria pedir permissão aí para o presidente Gilbran, para a gente entregar um título de cidadão ao nosso Cuiabano Lima. Queria convidar aqui os vereadores, o prefeito. Esse título de cidadão é a autoria minha e do vereador Chiquinho. Ele acho que chegou atrasado, não deu para entrar. Vamos passar aqui para o prefeito fazer a entrega para você. É uma honra receber mais um cidadão e um cidadão ilustre como você, Cuiabano Lima, que leva a história, que leva o nome de Iruaçu nos quatro cantos do Brasil. Seja bem-vindo, você é nosso, você é de Iruaçu, você é uruaçuense. Obrigado, gente. Muito honroso, obrigado, vereador Chiquinho, obrigado você, Fábio, pela propositura. Obrigado, gente, obrigado, meu povo, isso aqui é de vocês, viu? Isso aqui representa o amor que nós temos por esse município, por esse sindicato rural, o respeito que nós temos com a administração municipal, com os vereadores e o povo uruaçuense. Muito obrigado. Vou levar isso aqui para sempre no fundo do meu coração, no melhor lugar da minha casa. Me tornar um cidadão uruaçuense é uma questão de orgulho, de prestígio. Obrigado, prefeito Valmir, vice-prefeito, a todos vocês. E agora eu posso dizer para o Brasil inteiro que, pelo menos no documento, a gente se torna um cidadão desse município. E eu me comprometo a honrar todas as pessoas de Iruaçu, honrar meus amigos que aqui construí, principalmente nesse sindicato rural, amigos que eu construí de verdade. Isso é para vocês, porque vou, através do Helder, eu comecei a vir aqui há muitos anos. Quero dedicar isso aqui, manda meu abraço ao Helder Moreira. Fábio, Chiquinho, obrigado pela honraria. Obrigado para a gente poder representar hoje um município que é referência. E eu sempre vou levar o Uruaçu no meu coração. E vocês podem contar comigo para tudo. Para todos os projetos sociais, para ajudar as pessoas e ajudar esse sindicato rural e o governo municipal. Para mim não tem diferença entre ninguém. Aqui todos são muito importantes. E aqui é uma festa onde me deu a oportunidade de ser melhor, de aprender e de construir grandes amigos. Obrigado, Uruaçu. Deus abençoe todos vocês. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Que honra, que honraria. Obrigado. Vamos.
Prefeito Valmir, Gilbran, Sindicato Rural, o nosso Piro Musical. Você acompanha agora o trabalho de uma das equipes mais conceituadas da pirotecnia brasileira. Itafogos, de Itaúsu, Goiás, para todo o território nacional. Uma explosão de cores. Com vocês, equipe Itafogos. Itafogos. No me importa lo que de mí se diga, vive usted su vida, que yo vivo la mía. Que solo es una, disfruta el momento, que el tiempo se acaba y pa' atrás no verá. Bebiendo, fumando y jodiendo, sigo vacilando de party todos los días. Mi cielo. Vai iluminando os céus de Deus. Quem gostou, faz muito barulho aí. Barulho faz aí. Muito barulho aí. Iluminando os céus de Deus. Obrigado, Valmir, pela escolha do meu nome em vir narrar esse rodeio, apresentar o show. Obrigado pela força de sempre, grande amigo. Gilbran, cumprimento todos os meus amigos diretores desse sindicato. Vai iluminando os céus de Deus nessa abertura incrível, na noite de quinta-feira. Na noite dos olhares apaixonados, das pessoas de bem, onde nós estamos aqui para celebrar a vida, celebrar o amor, celebrar a união, celebrar o crescimento, a prosperidade de um povo que clama por liberdade, que busca dignidade, trabalho, de um povo que é filho de Deus, desse Deus maravilhoso, que oportuniza a nós todas as coisas impossíveis, inimagináveis. Vai iluminando e trazendo à luz o espírito da paz, da alegria, do crescimento, da alegria. Vai iluminando, Uruaçu, em nome de tudo aquilo que você acredita, do que você é, do que você sonha. Estamos reverenciando a vida, agradecendo pelo dom da vida, agradecendo por uma noite incrível, inesquecível, onde corações palpitam, em nome dos senhores, das senhoras, das crianças, dos jovens. Isso é o Uruaçu, Goiás. E agora, todo mundo, eu quero todo mundo com o celular aceso aí, celulares acesos, nas arquibancadas, sendo reverenciados pela lua. Paçoca, por favor. Celulares acesos, todo mundo aí. Camarotes também. Acende o celular aí. Tá bonito. Vamos transformar isso aqui num chão de estrelas agora. Quero ver todo mundo de pé, de pé, de pé, de pé. Energia, energia, de pé. De pé, meu lado direito, de pé, minha frente. De pé, meu lado esquerdo. Levanta o celular bem alto aí.
Quem levantar o celular bem alto vai ganhar muito dinheiro esse ano em nome de Jesus. A vibe é o seguinte: eu escondi o flash, esconde. Eu levantei, levanta na batida da música, ok? Atenção, Uruaçu. Um, dois, três, três, vem. Tá bonito. Tá bonito. Tá lindo com o celular aceso. Vem na batida comigo assim, vem, ó. Tá lindo. Bonito, agora o celular lá em cima, vai batendo o celular assim, ó. Na batida da música, esquece tudo agora. Entrega a tua força, a tua energia. Você tá aqui pra se divertir, pra curtir, pra vibrar, pra dançar. Esquece a duplicata que vence amanhã, só segunda-feira, ok? Vamos pra cima! Hora que eu jogar o braço, todo mundo joga o braço na mesma vibe, na mesma alegria, na mesma energia. Estamos em Uruaçu, neste lugar abençoado por Deus. A hora que eu disser três, joga o braço aí. Vem comigo. Um, dois. Um, dois, três, joga! Três, joga! Cuiabano Lima. Quem gosta de rodeio, solta o peito aí! Sejam bem-vindos! Boa noite do Cuiabano Lima! Ó, quero agradecer a todos aqui. Eu tinha preparado uns fogos com o Ita pro final do celular. Infelizmente alguém mandou desmontar os fogos, mas tudo bem, amanhã a gente faz de novo. Galera da minha frente, como é que tá aí? Quero ver atenção, braço erguido, energia, você da frente, vamos ver como é que tá aqui. Vamos ver quem tá mais animado, se é lá, se é aqui ou se é aqui. Braço erguido, atenção, energia. Quem não levantar o braço vai morrer amanhã, hein? Pra lá, vem comigo, um, dois, três e... Cuiabano Lima, Cuiabano Lima. Cuiabano Lima, Cuiabano Lima. Cuiabano Lima, Cuiabano Lima, Cuiabano Lima. A galera da frente bate palma e dá um grito. Tá demais, lá de cá, braço erguido vocês. Vamos entender aqui, energia, hein? Tem que ser melhor que lá, ok? Braço erguido, atenção, pra lá, um, dois, três e... Lindo! Só! Cuiabano Lima! O lado direito bate palma e dá um gritão aí! Não aí! O lado esquerdo aqui, como é que tá aí? Tudo bem? Vocês estão preparados ou não? Braço erguido! Energia vem com Cuiabano Lima, atenção aí! Cadê o grito da mulherada? Joga pra lá! Um, dois, três e... Joga!
Cuiabano Lipa. Vocês são demais, o lado esquerdo, bati palma e dá um gritão aí, Matarapá. Quero ver os camarotes, cadê os camarotes? Aí você de camarote, eu bebendo gela, tomando... Braço erguido, atenção, só quem gosta de tomar uma. Levanta o braço aí, meu filho, ajuda nós. Vem pra cima, só quem tá feliz, joga pra lá, um, dois, três e... Top! Legal! Cuiabano Lipa! Galera do camarote, faz o piseiro, bate palma e dá um gritão aí! Dá um gritão aí! Obrigado a vocês. Quem tá vindo ali? Quem tá vindo ali? As princesas. Cadê o grito das mulheres de Uruaçu, maravilhosas? Com a bandeira de Uruaçu, do estado, do sindicato rural, a princesa, a rainha, as princesas, com a Hilux, líder incontestável de vendas no segmento Toyota. Essa é a Hilux da saga Toyota. A Pivot Case Agrimáquinas New Holland, trazendo essa máquina também. É New Holland, ajudando o homem do campo. É New Holland. Parabéns, Marcio Henrique. O som tá incrível, viu? New Holland, 240 cavalos, traçado. Isso é força, tecnologia. A picape da cidade do homem do campo é Hilux. E na fazenda, na roça, trator é New Holland. Darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Atenção, o responsável do Ita Fogos. Depois falar comigo após o rodeio, ok? Obrigado. Convido na pista. Agrimáquinas. Convido Pivot Case Agrimáquinas. Pivot Case, trazendo a Case, a máquina do produtor. É Case. Obrigado a Case. Obrigada, Pivot Case, com a gente aqui na Arena de Rodeio, trazendo essa máquina em nome do produtor rural, que ajuda ao homem do campo produzir cada vez mais. Pivot Case, concessionário Case IH. Lado a lado com o homem do campo, é Pivot Case. É, hoje não tem o Steiger. Obrigado a Pivot Case, obrigado a vocês, sejam bem-vindos aí. Esse é o trator do homem do campo, obrigado a todos os parceiros. Eu quero uma salva de palmas a todos aí, por favor. Muito bom, obrigado às meninas. Hoje tem camarote sumiu, uai. A pergunta que ninguém quer calar: tem cabaré essa noite, bebê? Tem cabaré essa noite. Ui, ai. Obrigado, concessionário. Na tem cabaré essa noite. Ai. Obrigado, Ildemar Teles. Agrimáquinas, peças limitadas. Você encontra o New Holland. E na Pivot Case, você encontra esse tratorzão Case. Obrigado a vocês. Ai, ui. Tem cabaré essa noite. Everyone up in the club is now.
representado a saga Toyota Hilux, líder incontestável em vendas no segmento. Do produtor rural, ajudando o homem do campo, produzindo alimento para o mundo inteiro. Para o mundo inteiro. Bora! Obrigado, Sindicato Rural de Uruaçu, Canaça Sementes, Agripom, Agro Rosso, Câmara Municipal, Prefeitura Municipal, Aí a primeira da noite. Agora eu quero saber a temperatura aqui, como é que tá? Cadê o grito das mulheres solteiras? Das mulheres solteiras, das mulheres casadas. Credo, aí o povo aqui casou todo mundo uns anos pra cá, ué. Das mulheres casadas, das mulheres que gostam de beber, suas cachaceiras. Das mulheres que bebem mais do que os homens, das mulheres que gostam de dinheiro. Credo, aí. Das mulheres que gostam de homem bonito e de dinheiro. Suas interesseiras malditas. Das mulheres que casaram e mandam no marido. Manda nada. Da mulher que, se precisar, bate no homem. Cadê? Não pode não, não pode não. Isso é Lei Maria da Penha ao contrário. Das virgens que nunca namoraram na vida. Vai mentir pro seu pai, minha filha. Pra nós você não mente, não. Vamos ver os homens. Cadê o grito dos homens solteiros? Dos homens casados? Peraí, de novo, calma. Calma aí, vamos entender direito isso aqui. O grito dos homens solteiros. Dos homens casados. Eles quase nem grita. Parece que tá numa vergonha de falar que tá casado. Os homens casados. Os homens que tá casado, mas queria era tá solteiro. Eles gritou até mais forte agora. Dos homens que gostam de beber. Dos homens que bebem uma todo dia. Dos homens que gostam de cabaré. Dos homens que gostam de rapariga. Rapariga não. Parou. Vai apanhar da mulher em casa hoje. Dos homens que gostam de trabalhar. Dos que não gostam de trabalhar. Seus vagabundos, não é possível. A pergunta que não quer calar. Dos homens fiéis que nunca traíram uma mulher na vida. Vai mentir pra coitada da sua mulher também, meu filho. Essa música eu mando pros infiéis, vem. Prostituto, vagabundo, não vale nada. Recusada. Você na rua e eu em casa. Naquela tara, usando nada, não é ameaça. Hoje a gente larga. Fica lá no passa, a noite acordada. Prepare seu coração, atenção Brasil. Vai começar o CD, a coletânea, narrando o Cuiabano Lima, do rodeio da Expo Agro de Uruaçu 2023. Opa! Já caiu.
stars are locked in my weary bones tonight on our bed. Aí, Buri. California stars, I'd love to feel your hand touching mine and tell me why. Ele prepara, vem a primeira, Matheus Vinícius, tá pronto lá. O menino do Campo Norte vem daqui do lado, Toro é o Paraíso. A boiada MB do Moacir Bento, tudo pronto. Portão da Sementes, Canaça Sementes. Chegou a hora! Chegou a hora! When I was a little pretty baby, my mama used to rock me in a cradle. E o quê? In a memo. Ai, no doce. Quero pedir o pessoal chegar pelo menos um metro pra trás da arena. Pelo menos um metro. Abriu o portão, leva legal, Toro duro. Na mão dele vai tudo, irmão. Vai tudo, irmão. É, Cuiabano, começamos o nosso rodeio com chave de touro e o Paraíso é um dos principais touros da companhia Moacir Bento. Mateuzinho é duro no touro, mas ali, ó, quando o touro dá a seta para vir rodando pro lado esquerdo na mão dele, ele atrasa o movimento do braço de equilíbrio e 10 dos 18 segundos, sem nota. É, obrigado, Eco Power, energia solar a maior do Brasil com Cuiabano Lima, energia solar. Quer economizar, é Eco Power. Eu tô no pátio do posto. Eu tô no pátio do posto. E o quê? Cavando pro outro, coração aqui no pódio, eu fingindo costume, mas transar com alguém de outra vez. Ele prepara mandar lá o Alan Carlos de Uruaçu. Ele é prata da casa Uruaçu, ele representa o Torel Chacal, a boiada bebê do Barão Bulls. Portão da Agro Rosso, sementes pra ele. Sementes pra ele. Setting fire, starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark. Agradecendo mais uma vez, alô, presidente do sindicato, alô Gilbran. Obrigado pela confiança, Alan Carlos de Uruaçu no Chacal. Ele é prata da casa, o touro é o bebê da Barão Bus, manda boiada. Pedro Henrique, companhia de rodeio, trazendo a estrutura. Parabéns, PH, tamo junto ali. Agrocou seu portão, abriu o portão, pega na direita, leva legal. Jogou na contramão, volta, mão, volta, vai tudo embora. Meus amigos, qual que é o movimento que você faz para não medir fadas com o touro? É o trabalho do braço de equilíbrio. E quando você atrasa aquele movimento, acontece aquele ali, ó. Você entra na sala de jantar do touro e vai tudo embora. Infelizmente, antes dos 8 ele desceu, sem nota. Eu cheguei num rolê diferente. A festa durou a noite inteira. Tinha um povo fumando pendrive. E uns loucos fumando mangueira. Oi. De urso com asa. Bagulho é louco, mano, e tamo junto. Pode crer, eu acho é massa. Nos rolês é o assunto. Bagulho é louco, mano, mas é da hora. O dialeto desse povo é assim que desenrola. Ele vem, o Bruno Batista de Uruaçu, é prata da casa. Ele vai no touro, releva a boiada bebê da Barão Bus. Tudo pronto, o portão da Gripão pra ele. Chegou a hora, simbora, simbora. Cuiabano Lima. Ele já foi campeão aqui em Uruaçu, campeão em Uruaçu, campeão em Araras, campeão em Trombas, Goiás. O Bruno Batista de Uruaçu vem usando o colete protegendo o tórax e a coluna vertebral. O capacete protege o crânio maxilar. Sentado, colado, focado, tecnicamente preparado. O Torel releva a boiada bebê da Barão Bus pra ele. Bruno Batista, Gripão é o portão, a Gripão Brasil. Companhia PH, jeitão goiano, tão goiano. Bora, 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 tudo pronto, simbora, pronto, simbora. I lost my heart, but I found my soul. Oh, baby, American rock and roll. It's been around for a long time. Come on, never, nah, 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 never grew old. Vem pra cima, põe pressão, vem pressão, vem pressão, vem pressão. Atenção, o coração vai a quase 150 batimentos por minuto. A boca seca, a salivação diminui, a tensão aumenta. Vamos lá no clock, ele tem 30 segundos a partir de agora pra mandar, mandar boiada. Tudo pronto, Bruno Batista, Uruaçu é prata da casa. Vai no relevo, a Gripão é o portão, abriu, leva legal, jogou na mão dele. Cola! Cola! Cola!
Foi tudo em bom! Foi tudo em bom! Na semana retrasada, ele se consagrou grande campeão da cidade de Novo Gama e pegou o principal touro do meu parceiro Gustavo Pinão. O relevo é máquina de da seta e vem rodando na mão. Vem pro lado esquerdo, mas infelizmente o touro breca. Quando inverte o sentido, ele desce antes do... Sem nota. Falamos em nome do Cuiabano Lima, Agrocanaça, Agripon, Sinagro, Agro Rosso também. Chama Viva Distribuidora de Gás. Em nome da Agripon, quero agradecer meu amigo Orley, também Orley, e também Dr. Renato Agripon, doutora Joyce Rogado, nosso presidente do Sindicato Rural, Gilbran Campos Alves. Quero mandar para aquela mulher que um dia eu destratei. Chamei ela de balde, mas um dia ela virou saudade, desculpa, cara de pau, bebê. Pau, bebê. Foi balde, desculpa. Saudade, eu te chutei quando a raiva tava no ar. Eu fui um trouxa. Ele prepara o Carlos Daniel de Campinorte ao Goiano, criado no Piqui, na Gueroba, no Desatino, da MB, do Moacir Bento. Portão da Canaça, sementes pra ele, se bora aí! Para Carlos Daniel, Campinorte, Desatino, Toro Desatino, Goiada MB do Moacir Bento, Carlos Daniel, Campinorte, manda ele, sentado, colado, focado lá, vem no primeiro round de montarias em touros, tentando fazer a primeira da noite, chega junto, pra cima dele, não afina não, boiadeiro, capricha, alinha, senta, concentra, abriu o portão, ele é canhoto, leva legal, touro duro, jogou na mão, aproveitando, girando, volta, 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 volta. Sinal de negativo, sem aproveitamentos, comenta. Sinal de negativo, infelizmente não deu pro boiadeiro. Os principais touros da atualidade estão na cidade de Uraçu. O touro precisa de um metro e quando vem girando, vem pro lado esquerdo, vem na mão dele, ele, ó, ele taca demais e entra no território do touro. Fica falando sozinho, antes dos oito, sem nota. Lembrei. E o quê? É muita raiva misturada. Bloqueia, mas eu duvido que o meu beijo será esquecido, bebê. Para Santa, concentra, vem ali João Marcos Negreiro, Uruaçu. Rapaz, mas tem competidor de Uruaçu aqui, hein? Tá pronto lá, João Marcos Negreiro, Uruaçu, manda ele. Ele vai no touro. O que tá escrito aqui, meu filho? Aéreo. Eu nunca vi escrever aéreo com I. É aéreo. Viu? Aéreo. Ele vai no touro aéreo, boiada NB do Moacir Bento. Portão do Machadinho pra ele, simbora! Simbora! Vem o João Marcos Negreiro, tá na mão, boiadeiro. Pra cima, pra cima, capricha. Bota opinião, você tá montando em casa, todo mundo te vendo, touro esparrama, espalha a boiada do curral da MB do Moacir. Moacir por ali, todo mundo de olho. Aí no touro aéreo, a boiada da MB do Moacir Bento. João Marcos Negreiro, tudo pronto. Portão do Machadinho sentado, chegou a hora. Tudo pronto, simbora, simbora. Abre o portão pra cima, ele leva legal. Touro joga pra cabeça, voltou. Jogou na mão dele, na mão dele. Para os 8 segundos. Pula, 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 pula. Atenção, Marção, por gentileza, voltando no sistema de imagens em tempo real. Os nossos juízes querem revisar a montaria para ver se teve alguma irregularidade ou se o tempo ou não. Somente os nossos juízes têm direito de pedir a revisão, Marção, em tempo real, por gentileza, para os nossos juízes fazer a conferência. Somente legal. Os juízes têm o direito de pedir esse retorno. Eu acho que tem que ser, como você está dizendo, tem que ser em câmera lenta. Esse retorno tem que ser em câmera lenta. Vamos tentar trazer ali, no detalhe, a hora que sai, a mão que fica livre... Ela não pode encostar, ter contato com o animal. Juiz? Já foi revisado, Cuiabano. Foi revisado, ok.
vai ser avaliado, comenta. Nota 86 dos possíveis 100. Pode aplaudir o menino de Uruaçu aí. E falamos em nome do amigo do povo, Machadinho, W3A Contadores Associados, Solução Telecom. Dr. Diego Costa, cardiologista, o amigo do seu coração, Nelore 2D. Agropecuária Garcia, Dr. Rodrigo Fernandes. Ele prepara atenção, Pedro Caíque de Tuverlândia, Goiano. Nascido no campo aberto, criado no piqui na Gueroba. Desmamado no tempo certo. Vai no touro, passe livre, a boiada bebê da Barão Bulls pra ele. O portão da Gripão Brasil, mandando a boiada. Chegou a hora, abriu o portão pra ele, já jogou pra cabeça, já encosta no touro. Rodando na contra, volta. Alinhou novamente na mão dele. Pula fora, pula fora. Sinal de positivo, nossos juízes vai ser... Se deu sinal de positivo, deu. Sinal de positivo dos nossos juízes vai ser avaliado. Uma passada perfeita, rodando para os dois lados, na contramão. E quando vem na mão, vem com a montaria dominada. 75 dos possíveis 100. Vem, eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo a vida melhor no futuro. Eu vejo isso por cima de um muro de hipocrisia que insiste em nos rodear. Olha o entouro! Eu vejo a vida mais clara e farta, repleta de toda satisfação que se tem direito do firmamento ao chão. Abre o portão, leva legal, olha só. A Viu levou o Gustavo Fernandes no Marengo da MR. Gustavo Fernandes de São Luís do Norte no Marengo, boiada MR, MP do Moacir Bento. Comenta. E tá aí o que a gente chama de conjunto perfeito na pista de rodeios de Uruaçu. O Marengo é máquina demais, um excelente touro, precisa de um metro para fazer o serviço e quando vem girando de maneira perfeita, é mais um que garante. Atenção. Os 8 segundos no nosso primeiro round. Atenção. Aguardando nota. Atenção, Paçoca. Mudou o curral, montou boiada, mudou o brete, não é o Gustavo. Quem viajou foi o Gustavo. Gustavo, falei aqui, ó. Qual que é o touro? Touro Verga Bela da Barão Bulls, o menino de Campo Norte, Gustavo Geia. Ei. Sabia que pode ter vários Gustavo na vida, né? Ei. Às vezes não tem um só. Bora! Nota 88.25. Vem! Eu não vou mais te esconder. Vou contar tudo pra você. E o quê? Ai, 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 que vontade! Aí o Márcio Gonzaga, tá pronto ali. Márcio Gonzaga, cena do Barro Alto, é o goiano. É no touro, carga pesada, boiada MB do Moacir Bento pra ele. O portão da Canaça Sementes, tudo pronto, simbora! Simbora! Aí o estilava. Aí o estilava, abriu o portão, leva legal, touro duro, já foi. Pulou, subiu, quem piscou não viu. Precisa de um metro para fazer o serviço e tá aí, companhia de touros MB do meu parceiro Márcio Bento. Um excelente touro, dá um pulo para fora e quando vem girando na contramão, dispensa o cowboy antes dos 8 segundos, sem nó. E falamos em nome da casa do produtor, meu amigo Juliano, Cerrado Norte, Fazenda JL, Machado Mix, GCA, Corretora de Seguros, Agrimáquinas Rio Holland, Pivolt Case, Saga Toyota de volta, Cuiabano Lima. Obrigado, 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 querido. Deixa cair. I don't care. I don't care. Para o Jefferson Pereira do Barro Alto no som de peão. Toro som de peão, a boiada do Moacir Bento. Portão é do Machadinho. Vai mentindo, mas eu penso que acredito.
adoro. Eu não aguento mais esses TikTok, gente. Não aguento mais aquelas dancinhas, mulher tudo de biquíni na internet, mostrando bunda, mostrando peito. É tudo academia, que é esse trem de agachar, assim, as agacha e fica fazendo. Eu não aguento mais esse TikTok, não. Toca aquela que toca meu coração, bebê. Não, eu quero original, meu filho. Fica pensando nele. Agora sim, agora sim. Em vez de você viver chorando por ele. Canta, canta. Ele preparou Jefferson Pereira do Barro Alto, som de peão. Boiada do Moacir Bento, portão do Machadinho. Machadinho manda o portão, obrigado Sindicato Rural. Canaça Sementes, Agripão Brasil, Agrorosso. Abriu o portão, leva legal, já jogou pra cabeça. Vai tudo embora, vai tudo embora. Chapéu na cabeça, a gelada. A vermelha na pista é sinal de irregularidade. O touro dá um pulo pra fora e naquele exato momento, quando ele toca no touro, já não valia mais nada. Bandeira vermelha. Vados sem nota. Falando em nome da Saga Toyota, transportadora Machado, facilita limpeza. Agro Brasil, BR Comodidade. Quem quiser adquirir, pendrive com 3 mil modas aqui na carreta do Márcio Henrique. 3 mil músicas, só R$50 pela pendrive do Brasil. Julinho Bio. Obrigado, obrigado mais uma vez. Deixa cair. Em nome da Prefeitura, alô Valmir Pedro. Alô, vereador Fabinho, obrigado à Câmara Municipal. Prefeitura Municipal de Uruaçu. Você pode encontrar muitos amores. Vem ele, o Eric Gabriel de Bela Vista, no Mágoa de Boiadeiro, a boiada do Barão Busto, do Pronto Portão da Gripão pra ele. Eric Gabriel, chegou a hora. Sentado, foca, controla, concentra. Pra cima, é com você. É você e o touro agora, boiadeiro. Ele vem pra cima, Eric Gabriel, Bela Vista, Mágoa de Boiadeiro. A boiada dura que vem, estamos em Uruaçu, a Câmara Municipal, obrigado. Agripão, Agrorosso, Canaça Sementes, Machadinho, Sindicato Rural. Sindicato Rural. Prefeitura Municipal. Municipal. Eu juro que eu não volto nunca mais com ela. Juro que eu não. Olha eu! Olha eu beijando na boca do nunca mais. Olha eu tirando a roupa do nunca mais. Eu juro que eu não vou mais. Ela atrás. Foi embora com meu moletom. Ela foi embora com meu moletom. E pra judiar deixou o cheiro dela. Na minha camiseta preta tem o perfume dela. E agora eu nunca mais vou lavar. Manda um modão no peito do povo. Fora que entrar, eu quero ver o povo raiar. Um, dois, três. Vai, vai. Eu quero que risque o meu nome. Esqueça. Manda uma moda, só uma em cima da outra. Simbora. Hoje vou voltar de madrugada. E o quê? Hoje meu astral não tá com nada. Vou beber cerveja com os amigos. O touro aperta a perna dele quanto o brete. Ele busca a posição ali, apertando todo mundo de olho. Atenção! O Eric Gabriel de Bela Vista no Mágoa de Boiadeiro. Ele tem que sentar, a perna tem que encaixar, tem que estar posicionada. O touro espreme a perna dele contra o brete. Ele já jogou a ponta da calça de corpo atrás. Sentado, posicionando, achando a posição. Juiz, fiscal de brete ali de olho nele. O portão da Gripão chegou a hora. Vem no primeiro round, rodeou em touros. Atenção aí. Vem lá, vem ele mais uma vez. A Gripão manda o portão. O Eric Gabriel, tudo pronto? Tudo pronto? Antigamente, nem em sonho existia tantas pontes sobre os rios, nem asfalto. Atenção, nas estradas. Bandeira amarela na pista, sinal de irregularidade. P
Penso que o Touro não deu condições, comenta. Exatamente, Cuiabano Lima, ao ver do nosso juiz de brete, Vitor Hugo, o Touro não deu condição de solta para o Eric Gabriel, por isso ele não pode ser prejudicado. Touro de reserva, Touro quebra tudo da Barambus. Echo Power, energia solar. Quem viajou no grande amor? Nossa, essa aí foi gravada no vinil. Isso aí, o Márcio Henrique comprou esse vinil, deu pra você tocar, não é possível! Ele veio, Marcelo Ponciano, no Lidl, que um dia vai no Touro Lua Nova. A boiada do Barão Bulls pra ele, tudo certo ali. O portão da Agro Rosso, concentrado, rodeou em Touro, 8 segundos. De 0 a 50 é avaliado o desempenho do competidor. De 0 a 50 é avaliado o desempenho do Touro. Abriu o portão, leva legal na mão dele, colou, achou. Achou o eixo da montaria, volta, a cola na volta, corda. Ara no boi, boi. É, sinal de negativo do fiscal de Brete. Assistência médica na arena, comenta. Sinal de negativo, infelizmente não deu pro boiadeiro. Esse touro do Gustavo Barão é o conhecido Money Bull, é o touro do dinheiro, mas infelizmente quando o touro inverte o sentido de rotação, quando vem na contramão dele, infelizmente ele perde o time da montaria e desce antes dos 8 segundos, sem nota. Falamos em nome da BLA Comodites, Kermakis, Ferramentas, Agropecuária Machado, Restaurante Arte do Sabor, Morenta Supermercado, Multipeças e Parafuso. Vem que tem bailão na roça, cerveja são alto piseiro, aquele Eu quero, segura ele pra mim, por favor, não aperta a corda não. Quero agradecer juiz de Brete, o Vitor Hugo, na arena, Frederico Araújo, salva-vidas, João Pedro, João Gabriel, Gemim, meus amigos João Pedro, João Gabriel, amigos do Jacques Vanier, obrigado. Obrigado, Gilberto e tio Pança. Prefeito Valmir Pedro, primeira dama Ana Lígia, muito obrigado a vocês. Presidente do sindicato Gilbran, vice-presidente do sindicato Moacir Júnior, secretário de Cultura, doutor Moacir Galdino, grande Galdino. Obrigado, Rafael Leite, RL Produções. Comentários do Pesadão, Pedro Henrique, estruturas maravilhosa, camarote. Agradecer o Márcio Henrique, equipe de som, painel de LED, parabéns a vocês. O Pedro Henrique vai entrar para narrar, o rodeio continua, ok? Eu vou me despedir por aqui, o Pedro Henrique vem, depois vem o meu querido Carneirinho. Obrigado, camarote, obrigado a vocês aí. Tamo junto lá no Sumiuai mais tarde. Obrigado de coração, obrigado arquibancada. Obrigado galera da minha frente, meu lado direito. Quem tá gostando do rodeio, levanta a mão, bate palma e dá um gritão aí. Amanhã eu tô de volta, obrigado a vocês. Tamo junto, vem Pedro Henrique, valeu. Sindicato Rural, valeu Gilbran. Prefeitura Municipal, valeu Valmir Pedro. Valeu, Cuiabano Lima, parabéns pelos seus trabalhos. Até amanhã no nosso segundo round. Bem, meus amigos, o rodeio não para, o rodeio tem continuidade. Assumindo a máquina sonora, vem o gigante DJ Julinho Bill. Narrando vem o dono da CIA PH, uma das vozes mais eletrizantes do Brasil. Narrando vem o segundo curral de Montarias em Touros, Pedro Henrique. A partir de agora, começam os trabalhos da equipe Pedro Henrique, Jeitão Goiano. Ouro, suga o meu coração, quem tá feliz dá um grito! Pelo lado esquerdo, boa noite aí, quem tá feliz dá um grito! A frente, boa noite do PH, Jeitão Goiano! O meu lado também, os camarotes! Tá feliz, não gritou! Tudo bem, sejam bem-vindos! Começar o segundo round de montanha. Vamos chegando a partir em nome. Rafael. Cara.
Enquanto a gente aí, então vamos fazer as propagandas, meu amigo Bill Agrocanassa, quero destacar aqui essa grande empresa do Brasil, meu amigo Neto Leandro Canassa, que se faz presente hoje aí, essa grande, ó, plantar com qualidade tem que ser a Agrocanassa, Agripom também. Agripom Renata aí, meu amigo Orley, a Sinagro, Rogério Esposa, Agro Rosso, Chama Viva, distribuidora de gás, Machadinho, amigo do povo, W3A, Contadores Associados, amigo Delmar, e também este evento, esse ano, contando com o apoio da Prefeitura Municipal e também da Câmara de Vereadores. De volta, Pedro Henrique. Pedro Henrique. Por aqui, parado. Segura. Ei, segura aí. Ô, Marcos, apertando aqui o microfone. Ei, segurou. Marcos Henrique, por favor, tá cortando o microfone da arena, que tá ligado no meu ear. Vitor, vem aqui na carreta e pega brindes da Multi, peças e parafusos para jogar pro pessoal. E garrafinhas, lindas garrafinhas aí da Multi. Ei. Tudo ok por aqui, vamos na sequência. Rodeio não para, tem sequência, vamos lá. Vem no portão da Canassa Sementes. Vem ele, Marcos Vinícius de Souza. É o goiano da cidade de Caldazinha. Vem pra animar o Deus grego, boiada do Marcos Pimenta, que pede licença lá. Alô, meu grande amigo, presidente do sindicato, Gilmre, como é que tá por aí? Toda essa moçada também aí da diretoria. Vem no portão da Canassa Sementes. Tudo por ali, ninguém fala nada com ninguém, o povo quer ver rodeio. Vem no portão, a minha direita aqui vai decolando lá. É rodeio em touros, o estado é Goiás, o ano é 2023, a cidade é Uruaçu. Beijo, Xamã. Segura, Xamã. Tudo prontinho por ali, Marcos Vinícius, é o goiano da cidade de Caldazinha. Tudo prontinho, animal, Deus grego pra ele, boiada, morse, vento que pede licença lá. Alô, toda moçada da diretoria, toda moçada presente dentro do evento. Hoje teremos show de Luísa Martins, agora em um bicho pega lá no Rancho Ai. Alô, Helder Moreira, toda essa equipe maravilhosa. Alô, Célio, como é que tá por aí? Toda essa moçada bonita, é Uruaçu no melhor estilo. Alô, Thiago Garcia. E aquele abraço, meu irmão. A partir de agora, vamos trabalhando por aqui. É Uruaçu, é Uruaçu no melhor estilo. É a 38ª Expo Agro de Uruaçu. Tudo prontinho por ali. É portão à minha direita que pede licença. Manda pra fora, boiadeiro. Ô, saudade que eu tava. Da vida de cachorrada, da vida de portaria. Saudade de hoje, hoje tem show da Luísa Martins. Quem quer escutar a Luísa Martins, dá um grito. Eu vou bater na porta dele, e o quê? Grudar na cara dela. Eu vou sair entrando pela casa. Quero mandar um abraço especial. Minha mãe está aqui visitando. Primeira vez dela no rodeio esse ano. Tá ali, Beth Braga, juntamente com a Alessandra Menezes, Crislene Menezes, Júnior, Rogério, a Vânia, minha prima, mandando um abraço, um carinho especial pra vocês, sejam todos bem-vindos e vamos lá na sequência! Com eu vou falar com meu amor, Pedro eu Henrique. Tô sofrendo por amor, e que esse amor não é o dela. Olha lá, tudo prontinho por ali, o boi não dá condição, juiz fica em cima. Vem no portão da Canassa Sementes. Alô, Gil Branco, aquele abraço, meu irmão. Alô, toda a diretoria do Sindicato Rural. Alô, nosso grande amigo Machadinho também. Alô, doutor Rodrigo, dessa massa humana bonita, educada demais. Uruaçu tá de parabéns. É uma grande festa, é uma festa bonita, é uma festa gigante. É uma festa que começa na abertura do rodeio com portões abertos. Ninguém paga nada, é um quilo de alimento.
certo, tudo prontinho, manda pra fora, boiadeiro, que a partir de agora funciona você e o boi do lado de fora. Uruaçu te espera, eu te espero na primeira, eu te espero na primeira do segundo round. Equipe pega jeitão, os goianos chegam pra trabalhar. É Uruaçu, estamos na 38ª Expo Agro de Uruaçu. Tudo prontinho, manda pra fora, boiadeiro. Já cê não pensa em como ruim da história, então fala aí que a culpa é nossa de ser ter traído, de ser vendido, de ser um bosta. Que a culpa é nossa de ser ter traído, de ser vendido, de ser um bosta. Já cê não quer sair como ruim da história, então mente aí. Hoje, pesadão, bandeira amarela na pista. Bandeira amarela na pista, ao ver nosso juiz de brete, Vitor Hugo. O touro não deu condições para o Marcos Vinícius, por isso ele não pode ser prejudicado. Atenção, companhia de touros, MB e Bretão, Touro Profeta. Quebra o pau! Pedro Henrique, o jeitão goiano do rodeio. Ei, mandando um abraço pra toda a moçada da Gagro Rosso, da Cricom, moçada da Câmara Municipal de Uruaçu. Alô, gordinho! Um grande abraço também, toda a diretoria do Sindicato Rural, em nome do nosso grande amigo presidente Gilbran. Mandando um abraço pra todos os nossos patrocinadores. Vamos na sequência do rodeio! Mas eu gosto assim, ele não me ama, mas eu gosto assim. Segurou! Guilherme Paulão Goiano de Uruaçu! Ele vem pra animar o trem das 11, boiada MB do seu Martimento. Ele vem no portão do Machadinho lá. Tudo prontinho, por ali ninguém. O povo quer ver rodeio. Juro, açude, espera, boiadeiro. É o prata da casa que pede licença pra trabalhar mais uma vez. Estamos na cidade de Uruaçu, noite de quinta-feira, onde tudo começa no dia de hoje. Um grande abraço, alô meu grande amigo Helder Moreira, aquele abraço meu irmão. Alô Luiz Júnior, alô Danilo, aquele abraço. Tudo prontinho por ali, manda pra fora, boiadeiro. Nem bonito demais pra te dar trabalho, nem feio demais pra te passar vergonha. Eu tô na média, tô numa média boa. Mandando um abraço pra moçada lá das redes sociais, lá do Nelore. Tá no clock. Tá no clock. 30 segundos pra ele. Ele tem 30 segundos pra mandar o boião pra fora. É touro trem das 11 do seu nascimento. Abriu, abriu a porteira, leva legal. Grita pra ele, Uruaçu. Tá na sua mão, foi tudo embora. Pedro Henrique, um jeitão goiano do rodeio. Amigos, qual movimento que o competidor em touros deve fazer para não medir forças com o touro? É aquele movimento do braço de equilíbrio. E quando o touro dá certo e vem girando na mão dele, olha o braço de equilíbrio. Ele atrasa o movimento e é injetado para fora da roda. Fica falando sozinho antes dos 8, sem nota. King of Rock! Eu agradeço o presidente do Sindicato Rural, Gilbran Campos Alves, vice-presidente Moacir Júnior, Dr. Rodrigo Fernandes, Beto Ribeiro, Thiago Garcia, Adelcio Azevedo, Juliano César, Edson Sintra, Celino Campos Alves, Machadinho também, de volta, Pedro Henrique. Muito bem, Rafael Carneiro, pesadão, quantas paradas, como é que tá o round? Até agora temos 4 paradas, os touros estão levando a melhor, mas os meninos não estão caindo de moleza não. É porque os melhores touros da atualidade, as melhores boiadas do estado de Goiás estão na cidade de Uruaçu. E se assim é PH, jeitão goiano. Então vem comigo assim, ó, porque hoje tem ela, Luísa Martins, tem Vinícius Cavalcante no camarote. Pega assim, ó. Alô, galera de cowboy, o quê? Alô, galera de cowboy. Quem gosta de rodeio, bate forte com a mão. Olha, rodeio não para, tem sequência, vem portão à minha esquerda lá. Vem ele, Leonardo Marinho, é o goiano da cidade de Anápolis. É animal Triton pra ele, boiada do Barão Busque, pede licença pra trabalhar. Ele vem pro portão, vem no portão da Gripom Brasil. Alô, toda moçada da diretoria. Alô, nossa grande amiga Vânia. Alô, Vânia, obrigado. Tudo pronto, abriu, abriu a porteira, pega legal. Grita pra ele, Uruaçu, pega de botina. É o goiano de Anápolis, eu tô contigo, boiadeiro. Tá na contramão. Pedro Henrique,
o jeitão goiano do rodeio. Sinal de positivo dos nossos juízes com bandeira amarela. O que aconteceu? Ao ver dos nossos juízes, o touro não teve um bom desempenho. Ele demorou um pouquinho para rodar, mas o Leonardo Marinho, que não tem nada com isso, faz a parte dele. Garante os 8 segundos, vai ser avaliado, aguardando nota. Onde você está? Oh! Porque não telefona, me deu um sinal. 78 dos possíveis 6. Um recado na caixa postal. Um abraço, Federico, grande empresário, também empreendedor. Meu amigo Rafael Moacir, lá da Churrascaria Planalto, onde a gente está almoçando lá e jantando também. E a moçada também aí. Obrigado pela parceria da Churrascaria Planalto. É, Rafaelzinho tá aí, né, carneirinho? É o Rafael Júnior. Serve gente lá, atendimento nota 1000. Um grande abraço, Rafael, lá da Churrascaria Planalto. Pedro Henrique, um jeitão goiano do Rodeste. Gustavo Henrique é o goiano de São Luís do Norte. Pedro Henrique, o jeitão goiano do Rodeio. Vem pra Toro Marrengo da Boiada Morzi Bento. Vem no portão da Agro Rosso. Alô, toda a moçada dos camarotes. Abriu a porteira, leva legal. Pegou de botida da contramão, grita pra ele Uruaçu. Ele vem pra parar. É boiadeiro do Gustavo Henrique. O jeitão goiano do rodeio. Passada perfeita do Gustavinho lá de São Luís do Norte. Uma excelente apresentação, Marrengo do Márcio Bento. O touro vem na contramão dele, ele administra bem a montaria. Olha o touro invertendo o sentido de rotação. E quando vem no escritório, vem pro lado direito, ele esporia o touro, mostra pros juízes total domínio da situação. É mais um que garante os 8 segundos. Nota 85.75. Se a saudade aí bateu e tá querendo. Ei, Juninho Bill, eu arrumei uma rainha desse rodeio agora, que ela é o piqui do Goiás. Ela é o piqui aqui de Goiás. É o jacaré. Você tá gostosinho no colinho do papai. Mas pensa numa mulher bandida. Bandido, tapa na putaria, disse que tava dormindo. Mandando um abraço pra toda a moçada lá do Sindicato Rural do Escritório, a Ângela, a Estefânia, os grandes Juliano, a Camila que tá ali, que ficou por conta dos camarotes, Camila Dóliga, obrigado, construtora lá, Camila, parabéns, grande empresária, toda essa moçada, mandando um abraço pra cada um de vocês, pessoal da diretoria, nosso grande amigo que está por ali, alô Célio, mais conhecido como Célio da Savojóis, alô Luiz Júnior, alô Dona Deusa, um abraço, um carinho também. Vamos pra rodeio! Não vou mais. Pedro Henrique, um jeitão goiano do rodeio. Planejei, deu tudo errado. Nascia, Pedro Henrique desembarca na cidade de Estrela do Norte. Acompanhe lá através do Instagram PH Jeitão Goiano. Mais de 30 rodeios somente no ano de 2023. Acompanhe no Instagram e fique ligadinho nas nossas próximas paradas. Semana que vem, a nossa parada é Estrela do Norte. Acompanhe também a gente no Instagram, @ Pesadão Comentarista. Semana que vem, Estrela do Norte. Joga fora todo amor. Uou! Que eu te dei. E às vezes que chorando eu. Lembrando também, Pesadão, bem lembrado. Semana que vem, do dia 14 a 16, é isso? 14 a 18? Exatamente. Estaremos na cidade Estrela do Norte. Depois, do dia 19 a 22, estaremos em Niquelândia e Eitoraí na mesma data. E do dia 27 a 30, hoje eu acabo de bater o martelo, estaremos em Amaralina. Depois, do dia 3 a 6 de agosto, Palmeiras de Goiás. Depois, do dia 25 a 28 de agosto, estaremos em Cabeceiras. Depois, a última. Vamos falar mais uma do mês de setembro. 6 a 9, Montevidil, do lado do Rio Verde. É Companhia de Rodeios Pedro Henrique. Companhia de Rodeio Pedro Henrique. Vai lá, rodeio não para, tem sequência, portão à minha direita vai funcionando lá. Vem ele, Rafael dos Reis, é o goiano de Uruaçu, animal fera do zap do Márcio Bento. Olha que touro pulador, irmão, pegou na sua mão, pega ali a botina, grita pra ele Uruaçu. Pedro Henrique, o jeitão goiano do rodeio. E tá aí o Rafa
Joelzinho comemora porque pegou um excelente touro. Esse touro somente esse ano já deu título para 4 competidores. E aqui em Uruaçu, o tourinho mostra serviço. Vem pro lado direito, vem na mão do boiadeiro, administrando bem a montaria. Garante os 8 segundos no nosso primeiro round. Nota 87 dos possíveis 100 pontos. Você perdoou, mas vira e mexe, dá uma lembrada. Robinho, aqui só tem música do TikTok. Ou tem o Tchau Carreiro? Pega o Tchau Carreiro pro povo lá da Santa Terezinha, Crisleira, Alessandra, todo mundo aí! Vou contar o que eu nunca vi pro sertão e pra cidade. 1, 2, 3 e... Eu recordo com muita saudade a fazenda que eu me criei. E o quê? A escola coberta de tábua e a professorinha com quem estudei. Vai chorando, viola velha! Pedro Henrique, o jeitão goiano do rodeio. Eu não caio do cavalo, nem do burro e nem do gaio. Vem ele, vem Adalberto Benedito, é um Bebeto de Campinote, é todo rantaro pra ele. Grita pra ele, é experiente, velhão. Tá na sua mão, boiadeiro. Eu te espero do lado de fora. Segura, Pedro Henrique, o jeitão coitado. Pesadão do céu. Você viu o que eu vi? Esse é o Adalberto Benedito, mais de 40 anos de idade, montando feito uma criança. Marção, volta por mim no sistema de imagens, que a galera tem que acompanhar a passada perfeita do nosso querido velhinho do rodeio. Um conjunto perfeito vem pro lado, vem rodando, vem na mão do Adalberto, e olha como ele é grudado, sentadinho, esporeando o touro, mostrando pro juízes total domínio da situação. Ele acaba de fazer a maior nota até agora, 88.25. Em nome de Dr. Diego Costa, cardiologista, casa do produtor Cerrado Norte, Fazenda JL. Segura o rodeio aí pra mim, por favor, um minuto. Quero convidar aqui agora, vamos dar oportunidade pra todos, um grande parceiro da gente, esse menino que todo ano tá aqui agarrado com a gente na Expo Agro de Uruaçu. Quero chamar ele, convidar pra dar continuidade lá no curso. Alô, Carneirinho! Você chega, depois ainda tem o João Vitor, para falar umas montarias também. A partir de agora, o bicho pega aqui com o Carneirinho. Queria agradecer a cada um de vocês. Um abraço do meu lado direito, à minha frente, meu lado esquerdo, os camarotes. Agradecer minha família, minha mãe que tá por ali, a todos os visitantes. Obrigado. Amanhã o bicho pega na noitada de sexta-feira. Com vocês agora, Rafael Carneiro. Valeu, Pedro, parabéns pelos seus trabalhos. Até amanhã na nossa segunda noitada de rodeio. Mandar um forte abraço acompanhando a gente lá, o grande Bruno Sorriso, onde estaremos juntos na semana que vem, lá na Estrela do Norte. Querido Bruno Sorriso, um forte abraço de toda a CIA, PH Jeitão Goiano. A partir de agora, narrando o último curral de montarias em touros, o conhecido Carneirinho. 12 anos de história, 12 anos de carreira. Você está com Rafael Carneiro. Alô, Cezinha, alô, Uruaçu! E vamos dar continuidade aqui com muita alegria. Mais uma vez, pisando neste solo abençoado, Sérgio Paçoca. Depois de Cuiabano Lima, depois do Pedro Henrique. Pra encerrar, daqui a pouco vem o João Vitor também. Vamos com nós aqui, já já, um mega show de Luísa Martins. Lá no palco principal, quem manda Marcos Henrique é ele. Ele vem de Cariri do Tocantins, é o tocantinense. Vai no Coro Primata, vai no Primata, da CMD, do Moacir Bento vai. E a Jacobó. Ah, e agora como eu fico nessa casa? Com um sorriso ou choro no rosto? Cê vem aqui me acostuma errado. Cola meus pedaços. Então, da Gripon. Alô, Adro Canassa, Leandro Canassa, Leandro Neto abriu, abre o portão pra ele, vai lá menina, o mar, custou tudo embora. Cia RF, RF. Dedão para baixo dos nossos juízes, sinal de negativo. Um excelente touro do meu parceiro Moacir Bento, precisa de 1 metro para fazer o serviço, e quando vem girando bem na mão dele, infelizmente ele escapa a mão da corda americana, que desce antes dos 2 segundos. A Rafael Carneiro. Esse é ligeiro, hein, pesadão. Você viu a velocidade que o touro veio pra cima da gente?
Rapaz do céu. Vamos jogar brindes. João Vitor joga lá. Brindes da Multi Peças e Parafusos. Telefone 3357-2455. Sou autorizada. Vamos lá. Quero a gente de valeu, meu irmão. E manda ele agora. Portão da Grosso. Obrigado, Sindicato Rural. Toda a diretoria, Gilbran. A cada um de vocês, Dr. Rodrigo Fernandes. Esse é meu irmão, hein? Que cavalgada linda. A cavalgada de Santana mais uma vez aí. Abrindo a festa com Carlito e Baduí. Hoje, viu, tem baladinha rural. Hoje tem baladinha rural. Olha elas descendo no curral. Rafael Carneiro. O som bem alto e eu já tô no grau. O pau torando e eu torando o pau. Simbora que hoje é dia. Simbora, bora que hoje é dia. Eu vou lançar a braba. Chama as amiguinha que gostar da cachorrada. Eu sou mãe de Turvelândia, de Turvelândia, sensacional. E show. A Rafael Carneiro. Final de negativo dos nossos juízes, dedão pra baixo, entra em ação, Companhia de Touros, Barambus, o Briga de Galizé, magra demais, e olha o porteiro, que número perigoso. Infelizmente, sem nota. Meu Deus do céu, quase que o touro me pegou, eu fico pertinho ali, é o Briga, Briga, lá no replay, lá, ó. Carneiro, e lembrando, estamos transmitindo o rodeio ao vivo para o Brasil e para o mundo através do canal Márcio Henrique Sono. Não duvido nada que amanhã esse vídeo vai estar rodando as páginas de rodeio de todo o Brasil. E marca não, porteireiro! E também está sendo transmitido também no Papuruaçu, minha amiga Ariane Borges, o Matheus também, a Luísa, que foi, é os embaixadores da pecuária também aí. Valeu, valeu, valeu! Portão da Canaça Sementes agora! Preste atenção, Leandro Canaça tá aí, esse grande empresário, visionário, alô Netão, segura aí meu irmão, quem vem é ele, Eric Gabriel, ele vem de Bela Vista, a cidade do meu amigo Leitinho, produtor, tá aí assessoria, parabéns Leitinho, toda a sua equipe, quem manda é ele, Eric Gabriel. Pra você eu tiro meu chapéu, garoto. Ele vai no quebra tudo. No quebra tudo. Filha da RB. Achei esse trenzão de bota e chapelão. Brotasse no meu colchão. E a da mão. Tá no clock. Aloysio, alô, tudo filho. Aloysio, beijão do tio Rafael Carneiro. Olha só, garoto. Já já tem Luísa Martins. Alô, Camila Donegá. Alô, seu Carlos Donegá. Consultor de engenharia, abre o portão pra ele, vai lá. Pulou e passou, cara, olha só. Vai no segundo andar. Vai na conta, boiadeiro. Vai na conta. Olha só. Parada, pesadão. Rafael Carneiro. Sinal de positivo dos nossos juízes com bandeira amarela. O que acontece? Ao ver dos nossos juízes, o touro não teve um bom desempenho. Um dos quesitos avaliados pelos nossos juízes é um giro. Infelizmente, o touro hoje não girou, por isso, ele vai ser avaliado. Ele tem a opção de ficar com a nota, que é 79 pontos, ou opção por montar em outro touro. Confirma pra mim, Leitinho, ele fica com a nota 79 pontos. Vai, bebê! Me pede pra... Quero agradecer a Polícia Militar, os comandantes, os comandados. O nosso muito obrigado ao SAMU também. Quem quiser adquirir o pendrive, mais de 3 mil músicas, é só chegar ali na carreta do Márcio Henrique e procurar lá o Julinho Bio e a Michele. Mais de 3 mil modos. Ó, gente, eu fico por aqui até amanhã pro segundo round. Desde já agradecer aí o Sindicato Rural, Gilbran, a cada diretor, a cada colaborador, a Companhia Pedro Henrique também. Este evento que tem o apoio da Prefeitura Municipal e também da Câmara de Vereadores amanhã. A gente volta, se Deus quiser, grande show de PH e Michel. Agora ainda tomamos uma lá no Anchoais com Vinícius Cavalcante. E ó, parabenizar também o sindicato por dar oportunidade para esse menino que é daqui da casa. Rio de Uruaçu, ele não veio de lugar nenhum, é daqui. Rebenta, João Vitor, meu irmão. Alô, Rafael Carneiro, boa noite, Uruaçu. Boa noite, galera do meu lado esquerdo. Boa noite, galera da frente. Boa noite, galera do meu lado direito. Boa noite, camarote. Pra quem não me conhece, agora vou me apresentar. Meu nome é João Vitor Batista, a mulherada vai gritar. Eu nasci na capital do Goiás, em Uruaçu eu me criei. Dos homens eu sou o terror, mas das mulheres eu sou o rei. She put the boy.
é boi de Rio Raide. Competidora Marcos Vinícius Souza de Caldazinha. Touro pra ele é touro profeta da MB. É do Moacir Bento, é curral pesado, vai funcionando mais uma vez. Portão do Machadinho, alô Machadinho, essa vai pra você. Quero agradecer aqui também a Companhia de Rodeios Pedro Henrique Jeitão Goiano. Agradecer aqui também ao nosso presidente do Sindicato Rural, Gil Bran. Ele vem apertando a corda americana ali. É Marcos Vinícius. Abriu a porteira, viajou, decolou, entrou na contramão. Tá encaixadinho, judiação, foi tudo embora. Companhia de Rodeio Pedro Henrique. Ele é o conhecido bundinha de Caldazinha, duro no touro, mas hoje o tourinho do MB levou a melhor. O touro ligeiro vem na contramão, vem rodando pro lado direito. Infelizmente o bundinha perde o time da montaria e desce antes dos 8 segundos. Não deu pra ele, é touro difícil, é touro complicado. Touro da companhia, Moacir Bento. Se a saudade não está o equipe de salva-vidas aí, por gentileza. Nem tão grande fosse a zona. Lembrando, na quarta-feira vamos dar início à grande festa lá na cidade de Estrela do Norte, a abertura oficial do nosso rodeio, e também teremos um mega show com Hugo e Guilherme. Semana que vem, o nosso compromisso é na querida Estrela do Norte, quarta-feira, abertura do rodeio com Hugo e Guilherme. Veio pegar baba de ex, porque uma vez não tá fazendo amor gostoso como a gente fez. Veio pegar baba de ex. Companhia de Rodeio Pedro Henrique. Amante não, respeita ela, minha namorada reserva. Ai, ai, ai. Amante não. Cavalo eu puxo no topo, burro eu puxo no mourão. O uísque é bom, mas cerveja é minha paixão. Sou gamado na loura, mas das morenas de Uruaçu eu não largo não. Competidor que vem agora é de Jaraguá, é Diego Silva. Mais uma vez funcionando o portão Agripão ali. Isso é Companhia de Rodeios Pedro Henrique Jeitão Goiano. Animal, animal pra ele, animal expresso do MB. É do Moacir Bento, é curral pesado. Vai que eu sou mais você, cowboy. Vai que a minha fé em Cristo te empurra, meu meninão. Vai que o povo tá te esperando aqui de fora. Eu vou trocar meu celular numa que é tijolão. É o goiano de Jaraguá, ele vem apertando a corda americana ali aos últimos detalhes. O juiz vai analisando os possíveis movimentos. Abriu a porteira, judiação, foi tudo embora. Companhia de Rodeio Pedro Henrique. Fechamos o nosso rodeio com chave de touro. Dieguinho, conhecido Manteiga de Jaraguá, pegou um touro embaçado do Márcio Bento. Touro que levanta bastante a garupa e quando vem girando, vem na pressão, vem na contramão dele. Infelizmente ele desce antes dos 8 segundos, sem nota. É isso aí, pesadão. Vamos encerrando a primeira noite de rodeios em touros. Lembrando que amanhã tem o segundo round de rodeios em touros às 9 horas, pesadão. Exatamente. Amanhã às 9 horas, segundo round de rodeio em touros. E agora tem show com Luísa Martins. E fica aqui os meus agradecimentos. Valeu, muito obrigado. Obrigado a todos vocês que compareceram ao nosso evento. O nosso muito obrigado. Amanhã, pontualmente, às 21 horas, vamos dar início ao nosso segundo round de montarias em touros. Quero aqui agradecer de coração a presença de cada um de vocês. Amanhã, pontualmente, às 21 horas, vamos dar início à segunda noitada de rodeio. Quero convidar a galera para acompanhar a gente através do Instagram, @ Pesadão Comentarista, e fique por dentro dos rodeios de todo o Brasil, onde estaremos. Márcio Henrique Son, toda a sua equipe, o nosso muito obrigado, todos os demais profissionais. Fiquem todos com Deus, perdoe se falhas tivemos, somos seres humanos, como o Marção diz. Então, o nosso muito obrigado a todos vocês e agradeço pela compreensão. Fiquem todos com Deus, até amanhã no nosso segundo round. Até lá. Companhia de Rodeio Pedro Henrique. A partir desse instante, a família rodeística do Brasil vai descansar. Obrigado pela atenção de todos os amigos que estiveram juntos conosco, irmanados em uma só emoção. Irmanados conosco, locutores. Irmanados com todos os profissionais do rodeio. Palhaços, salva-vidas, equipe de telão, som, queima de fogos, peões, tropeiros. E também irmanados com toda a comissão. E a você que esteve conosco unido numa mesma emoção,
que só o rodeio consegue transmitir. Obrigado. Se falhas houveram nesta etapa, por favor, as nossas escusas, as nossas desculpas, pois somos seres humanos passíveis de erros, mas também somos passíveis de acertos e prometemos melhorar a cada instante. E a você que vai permanecer no recinto, tenha uma ótima e sadia diversão. Para você que vai retornar para o seu lar, que você possa encontrá-lo na mais perfeita paz, na mais perfeita alegria, na mais perfeita harmonia. E amanhã, de manhã, quando o sol despontar anunciando um novo dia, que você seja coroado de êxitos ao acordar, com muita paz, com muita tranquilidade e com Deus no coração, para reiniciar a sua jornada sagrada de trabalho e vivência cristã. De toda a família rodeística brasileira, o nosso cordial, sincero e fraterno. Boa noite.